que tu acha, Isabela, dessa história toda? Olha, onde é que nós estamos? O que foi, Isabela? Quer falar alguma coisa? Hein? A serva da chupeta tá mal passada e a bira tá medium rare. Ai. E a Isabela? A Isabela tá bem. Isabela tá se aguentando, né? Já passou a hora do banho, né, Isabela? 7h05, ela tá se aguentando. Ela não parece que tá com sono mesmo. Tá bom no foguinho, Isabela? Olha o papagaio voando, ó. Ó o pezinho. Aí, costura, Isabela. Vamos, costura. Vai, ó. Mostra pro pessoal como tu costura. Ó, ó, ó. Mostra aqui. Filha, ó. Agora eu vou dar beijo nela. Vamos. Vamos dar beijo na Isabela? Vamos dar beijo na Isabela, vamos? Ai, que coisa gostosa. Mais beijo. Mais beijo, mais beijo. Ai, que bom! Ai, coisa É boa. costurando, Isabela. Ficou com calor, Céu? Hein? Pega o papagaio, filha, pega. Isso. Opa, opa. Saúde!